Sr. Almirante Vidal da Abreu, caros académicos, minhas senhoras e meus senhores, e não passarei daqui nos termos de classificar a audiência. Pelos meus cálculos, já aqui foram feitos, os meus cálculos eram 14 conferências, mas pelos bichos são 12, não, mas são 12, as outras não foram conferências, mas foram outras, foram outras atividades. É, que tenho. Portanto, será pelo menos uh, que tenho que fazer esta intervenção neste palco e será possivelmente a última que farei na vigência da atual direção, que não quer deixar de saudar na figura do seu Presidente e que é extensiva a toda a sua equipa. Uh, quanto à qualidade com que exerceram o seu munos nestes dois mandatos. No meu bem, hajam. No sentido de precaver a hipótese da futura presidência ser ocupada por uma cidadã do legítimo sexo feminino e queira, porventura, passar a ser tratada por presidenta ou almiranta, vou ler um pequeno texto que tenho todo o gosto em oferecer a tua nobre casa que possa prevenir tão modernasso quanto idiota descaminho do academicamente incorreto. E reza assim. No português existem os particípios ativos como derivativos verbais. Por exemplo, o participio ativo do verbo atacar é atacante. De pedir é pedinte. E de cantar é cantante. O de existir é existente. E o de mendicar é mendicante. Qual o participio ativo do verbo ser? O participio ativo do verbo ser é ente. Aquele que é, o ente, aquele que tem entidade. Assim, quando queremos designar alguém com capacidades para exercer ação, que expressa um verbo, <coughs> há que se adicionar à raiz verbal os sufixos ante, ente ou int. Portanto, a pessoa que preside é presidente e não presidenta, independentemente do sexo que tenha. Diz capela ardente e não capela ardenta. Diz estudante e não estudanta diz adolescente e não adolescente, diz paciente e não paciente. Um bom exemplo do erro grosseiro seria: a candidata à Presidenta se comporta como uma adolescente pouco paciente, que imagina ter se tornado elegante para tentar ser nomeada representante. Esperamos vê-la algum dia sorridente numa capela ardenta, pois esta dirigente política, dentre tantas outras suas atitudes barbarizantes, não tem o direito de violentar o pobre português só para ficar Contenta. Perguntarão os que me ouvem por aventuras estupefactos. O que é que isto tem a ver com a Aliança Inglesa? Direi simplesmente que não tem absolutamente nada. E como se nada tivesse passado, passarei então ao tema. Este aniversário foi. Eh... Comemorado no passado, nos passados meses de junho e julho de 2023. A Aliança Luso-Britânica é um caso único no mundo inteiro. Não só por ser uma aliança de defesa mútua, logo em compromisso de um compromisso político enorme, por nunca ter sido quebrada, apesar das vicissitudes havidas, mesmo durante o período filipino, melhor se dirá que foi suspensa, mas não quebrada. E por ser a mais longeva que alguma vez existiu no universo. Nada existiu ou existe que se lhe possa assemelhar também. Por isso, bem andaram os Estados português e britânico ao assinalar este aniversário de tão peculiar aliança, e porém não parece que as comemorações tenham tido o relevo que mereciam nos dois países. Aos restantes países ocidentais, a União Europeia, tal aliança nada interessa. E naturalmente que tal facto passou despercebido. Relativamente aos países que fazem parte da CPLP e da Commonwealth, antigamente abrangidos por esta aliança, passaram a considerar-se laterais à mesma. Desta feita, o presidente português deslocou-se a Londres nos dias 14 e 15 de junho, onde foi recebido no palácio de Buckingham, com guarda de honra de militares portugueses e ingleses, pelo recém-coroado rei Carlos III. Curiosamente, aquele que sucedeu no nome a Carlos II, que foi casado com a princesa portuguesa Catarina II de Bragança, numa época de relançamento da aliança. Trocaram-se condecorações e salienta-se o facto de as principais cerimónias terem ocorrido pela segunda vez consecutiva em Londres e não em Lisboa. Ora, uma aliança deve ser encarada como um acordo entre iguais e tudo deve ser feito tendo isso em conta. Deste modo, seria lógico que as cerimónias devam alternar entre um país e outro. Lembra-se que, em 1973, foi o chefe do governo português, professor Marcelo Caetano, que se deslocou a Londres. E, lamentavelmente, tudo correu mal. E agora foi o próprio Presidente da República que o fez. E, da primeira vez, o Duque de Edimburgo, marido da Rainha, visitou Lisboa durante três dias. Desta feita, nenhuma personalidade de relevo inglesa se deslocou ao nosso país. Estes aspectos são de primordial importância, sobretudo com um país como a Grã-Bretanha e o caráter e diplomacia dos seus dirigentes e pelo historial de relacionamento que têm com a nação dos portugueses. Por outras palavras, só há uma maneira de nos relacionarmos com os britânicos, que é de queixo levantado e olhos nos olhos, e ter sempre o um trabalho de casa feito isto é, à moda de Dom João II, do Marquês de Pombal e do Professor Salazar. Não resisto a contar-vos uma pequena história passada numa das visitas do Marechal Montgomery fez ao nosso país quando exerceu altos cargos na OTAN. Acercando-se acercando de um grupo de militares portugueses que participavam num exercício, preparado para tão importante figura, interpelou, no seu modo algo arrogante e paternalista, um soldado bisonho e de pequena estatura um soldado português, e perguntou-lhe se ele era capaz de matar um soldado russo. <laughs> Conta-se que o um militar mirou o general de alta-baixo e respondeu, até um inglês. Acredita-se que a comitiva tenha estugado rapidamente o passo. Convém, para melhor nos situarmos em todo este âmbito, fazer um resumo necessariamente sucinto dos principais eventos relacionados com este importante instrumento da amizade, cooperação e defesa mútua dos dois antigos reinos, lembrando que passou Portugal passou a República depois da maçonaria inglesa ter dado luz verde à execução do golpe e ter impedido a realeza inglesa de defender o trono português, mesmo assim garantiu-se a segurança da família real portuguesa, impedindo que o seu destino antecipasse eventualmente dos Romanov, já que o exército e a armada nacionais, infiltrados pela carbonária, não cumpriram os seus juramentos e deixaram cair a monarquia. Mas isso já é outra história. O primeiro tratado de aliança remonta a 1373, quando o rei Dom Fernando de Portugal e Eduardo III de Inglaterra o assinaram na Catedral de Londres a 16 de junho daquele ano dia de Corpo de Deus. Este tratado começou a ser preparado um ano antes com a assinatura do Tratado de Tagilde, em 10 de julho de 1372. O seu objetivo visava a proteção contra a Castela. O pano de fundo era a Guerra dos Cem Anos, a Inglaterra, entre a Inglaterra e a França, e também o grande cisma da Igreja Católica, na altura. Na altura, sendo que na altura a França apoiava Castela. O texto, seguinte. o texto seguinte, foi o Tratado da Aliança de 1386, o qual precedeu o casamento de Dom João I com Dona Filipa de Lencastre, assinado no Castelo do Windsor, a 9 de maio, ficou conhecido como o Tratado do Windsor. O documento consiste em três artigos, sendo a substância dos mesmos idêntica ao Tratado de 1373, com redação diferente e algumas cláusulas novas. Nele estabelece uma liga de amizade e confederação real, e perpétua e com os aliados deles, de maneira que um seria obrigado a prestar auxílio ao outro contra todos os que tentassem destruir o Estado do outro, exceto contra o soberano pontífice atual Urbano VI. Lá está, e seus sucessores, Ivencelau, rei dos Romanos e da Boêmia, e João, rei de Castela e de Leão, duque de Lancaster, tio del rei de Inglaterra. Os súbditos dos dois signatários poderiam ir com toda a segurança aos domínios do outro e demorar-se ali, residir e comerciar, devendo ser recebidos amigavelmente como se fossem naturais. Isto é uma espécie de União Europeia à vã-la-letra. Nenhum dos reis ou súbditos. Poderia dar conselho, de socorro ou auxílio nas suas terras à nação que tiver sido inimiga ou rebelde da outra, etc. Nenhum atentado poderia dissolver as alianças. O tratado estabelece direitos e obrigações recíprocas e qualquer dos reis é obrigado a socorrer e prestar assistência ao outro. Sem embargo, esta assistência não é incondicional. E nunca foi. Aquele que é. A quem se dirige o pedido podia ponderar os perigos que acarretava o auxílio e as despesas tinham de ser previamente estabelecidas. Porém, nenhum artifício ou sofisma é consentido nem aceitável. Os herdeiros e sucessores dos ditos reis, nos tempos futuros, um ano a datar do dia da sua coroação, serão obrigados a jurar e renovar, ratificar e confirmar, por cartas patentes, as presentes alianças. E isto solene e publicamente. Muitas outras e importantes considerações devem ser tidas em conta, mas tal não é compatível com o âmbito e objetivo deste trabalho. A renovação e retificação do Tratado do Windsor foram observadas no século XV e parte do século XVI. O comércio entre os dois países manteve-se importante, sobretudo no que tocava a lanifícios e vinhos. A partir de meados do século XVI, passou a haver problemas com a Inglaterra sobretudo por causa dos ataques corsários e piratas por parte dos ingleses à navegação peninsular. As dívidas portuguesas contraídas em Inglaterra também eram alvo de grandes atritos. A partir daqui, deixou-se de observar a cláusula 12 do Tratado do Windsor e de retificar e renovar a Aliança. Em 1571, no reino de Dom Sebastião, negociou-se com a Rainha Isabel de Inglaterra um Tratado de Aliança e Comércio assinado a 2 de Fevereiro de 1572. Não se encontram, porém, provas da retificação deste tratado, se as quais o seria nulo, e o original do mesmo desapareceu. Nele se confirmava a amizade perpétua consignada nos tratados do século XIV e no seu artigo 4 estipulava-se que os súbditos ingleses não podiam ir aos territórios ultramarinos portugueses sob pena de severos castigos. Com a anexação do trono português por parte de Filipe II, contra a vontade de Inglaterra, as relações anglo-portuguesas sofreram grave perturbação. Impedidos de comercializar nos portos peninsulares, em 1585 e 1595, os ingleses foram buscar tentar buscar os produtos da origem. O Tratado Espano-Inglês de 1604 tentou regular o comércio entre as duas nações, sendo que o comércio colonial exclusivo, deste modo, a Inglaterra concentrou o seu comércio em Lisboa. Porém, o declínio espanhol, as derrotas das suas armadas, a política francesa de Richelieu, a reforma, a revolta dos Países Baixos, etc., vem mudar todo este status quo internacional. Em 1 de dezembro de 1640, os portugueses, aproveitando a revolta da Catalunha, destornaram a dinastia filipina e entronizaram a Casa de Bragança no poder em Portugal, alçando o seu oitavo duque a Rei Dom João IV. Seguiram-se 28 anos de guerra, em quatro continentes e quatro oceanos, onde a ação diplomática era tão ou mais importante que as armas. Em 1 de fevereiro de 1641, pelo Tratado de Paris, o Rei de França prestou auxílio a Portugal em troca de uma aliança. Procurou Dom João IV apoio idêntico na Inglaterra, mas as conversações foram demoradas. Finalmente, assinou-se a 29 de janeiro de 1642, em Londres, o Tratado de Paz e Comércio entre Carlos I da Inglaterra e Dom João IV de Portugal. Estipulou-se a paz e a amizade para sempre entre os reis, seus países e domínios, quer dizer, o ou a ultramar. Salvaguardava-se a liberdade de culto e religião, mas não foi estipulado qualquer cooperação militar. Porém, os dois pontos que durante as últimas seis décadas tinham sido objeto de discussão, o comércio da Índia e do Brasil, não ficaram resolvidos. Os problemas do comércio e religião continuavam de grande importância, pelo que foi negociado novo tratado em 1654. As tensões em Inglaterra entre a coroa e o Parlamento não facilitavam as coisas. Estas tensões resultaram numa guerra civil. Na República de Oliver Cromwell e na, e na morte do rei Carlos I por decapitação. Este último evento não caiu nada bem no governo português. A constituição de grandes companhias comerciais, independentes do Estado, e o seu cada vez maior poder também não eram de molde a facilitar os acordos. Com a restauração em Inglaterra, a morte de Cromwell e as alterações da política peninsular, tornou-se necessário negociar um novo tratado com a Inglaterra. Tal ocorreu em 23 de junho de 1661 e foi assinado em Londres, em Whitehall, e retificado em Lisboa, a 29 de agosto. E em Londres, a 20 de setembro do mesmo ano, por este tratado, o novo rei de Inglaterra, Carlos II, casaria com a princesa portuguesa Dona Catarina de Bragança, o que foi muito contrariado pela Espanha e pela França, levando a princesa um enorme dote de 2 milhões de cruzados e a oferta das cidades de Tânger e Bombaim, que abriu as portas do Império Britânico na Índia. Desta vez, o tratado é extenso e pormenorizado continha cláusulas secretas de apoio militar. Incluindo a defesa dos territórios, ultramarinos portugueses contra todos os seus inimigos presentes e futuros. Contudo, as más relações entre a Grã-Bretanha e a Espanha prejudicavam os seus interesses, sobretudo comerciais, pelo que aquele país se empenhou na paz entre Portugal e Espanha. Após muitas vicissitudes, foi assinado um tratado de paz entre Portugal e Espanha em Lisboa, a 13 de fevereiro de 1668. A rivalidade entre a França e a Inglaterra e a luta pelos despojos do Império Espanhol, sem embargo dos conflitos no centro da Europa e todos os problemas de comércio que toda a situação acartava e que se iriam prolongar pelo século seguinte, levaram ao Tratado de 16 de maio de 1703, conhecido pelo Primeiro Tratado de Mithuen. Onde, mais uma vez, a Aliança Inglesa é confirmada e se atualizou alguns artigos de âmbito comercial. Havia, porém, uma cláusula nova e circunstancial. Prescrevia-se uma aliança defensiva e ofensiva para manter o direito da Casa de Áustria à monarquia espanhola. Estava-se nas vésperas da Guerra da Sucessão de Espanha, que durou até 1713 e para a qual a melhor política seria a neutralidade, mas onde a interferência das grandes potências empurraram Portugal para o conflito. O Tratado Comercial de Midwen foi assinado em Lisboa a 27 de dezembro de 1703. Este tratado amarrou o nosso comércio à Inglaterra por mais de um século. Continha apenas três artigos. O primeiro permitia a importação de lanifícios ingleses, como era de uso antes da proibição. O segundo permitia a entrada de vinhos portugueses em Inglaterra, com um terço menos de imposto sobre os vinhos franceses. E o terceiro referia-se à ratificação. Portanto, isto tinha a ver apenas com vinho e lanifícios. Este tratado desagradou também muito a franceses e espanhóis. O século XVIII foi um século de guerra generalizada. Os atritos entre comerciantes portugueses e ingleses mantiveram-se um pouco por todo lado. O terremoto de 1755 causou à colônia inglesa, em Portugal, um prejuízo estimado em 8 milhões de libras e despertou em Inglaterra um movimento de simpatia pelo nosso país. Segundo o Visconde de Santarém, o Parlamento Britânico votou uma verba de 100 mil libras para o Governo de Lisboa poder comprar subsistências. A Corte Portuguesa mostrou-se reconhecida. A rivalidade e inimizade entre a Inglaterra e a França, que procurava sempre alianças com a Espanha, por vezes oferecendo-lhe Portugal, continuava e lá nos arrastaram para uma nova guerra em 1762-3, a Guerra dos Sete Anos ou Guerra Fantástica. A rivalidade continuou, bem como a importância que o comércio português tinha para a Inglaterra, muito dele pago com os metais preciosos vindos do ultramar, bem como a cada vez maior importância que os portos portugueses representavam no apoio à navegação inglesa para o Mediterrâneo e legais distantes do ultramar. E constituiu ainda uma testa de ponto importante para o ataque à Espanha, como dramaticamente veio a ser provado. Na Guerra Peninsular, ocorrida no despontar do século XIX. De realçar ainda que a Grã-Bretanha, em meados do século XVIII, sofreu a maior derrota em toda a sua história, que foi a perda da sua mais rica colónia, dos Estados Unidos, em 1776. Este último acontecimento, que em, Portugal ou em que Portugal permaneceu neutro e a França apoiou os insurretos americanos, causaram frequentes violações nas costas portuguesas por parte dos franceses e ingleses. E quando a Inglaterra entrou em guerra com a França, assinou com Portugal o Tratado de 26 de setembro de 1793, em que os dois contratantes prometiam um mútuo auxílio compatível com os seus recursos e as respectivas esquadras, protegeriam os navios mercantes de ambos os portos. De ambos. Os portos portugueses seriam fechados aos franceses. A Espanha, que estava contra a França, por via da Revolução Francesa, invadiu o Rosselhão com a participação de uma divisão do Exército Português. Mas subitamente, e à revelia dos seus aliados, assinou a paz de Basileia em 1795, o que deixou as forças portuguesas abandonadas à sua sorte e passou à aliada da França. <coughs> Em 1801, espero que o ministro da de Defesa não me esteja a ouvir agora. A Espanha invadiu Portugal, no que ficou conhecido pela Guerra das Laranjas, onde se perdeu a Olivença, e que é, até hoje, um espinho encravado nas relações com o país vizinho, questão sobre a qual os ingleses têm tido uma atuação dúplice e pouco clara, para o que a diplomacia portuguesa tem concorrido a partir de 1800, desde 1841. E mais uma vez, a neutralidade portuguesa proclamada em 3 de junho de 1803, no conflito que opunha a França quase toda a Europa, tornou-se insustentável. Deste modo, o embaixador português em Londres negociou a convenção secreta de 22 de outubro de 1807, que visou regular a ocupação da ilha da Madeira por forças britânicas e o transporte da família real portuguesa para o Brasil. Logo de seguida, a França assinava com a Espanha a Convenção Secreta de 27 de Outubro do mesmo ano, conhecido pelo infame Tratado de Fontainebleau, relativa à partilha e desmembramento de Portugal, entre outras coisas. Como corolário do anterior Tratado com a Inglaterra, foi assinada uma nova Convenção em 16 de Março de 1808, em que o Governador da Madeira e respectivas tropas ficavam debaixo do comando britânico. Entretanto, a Corte Portuguesa. Que abandonou Lisboa a 30 de novembro de 1807, tinha-se estabelecido no Rio de Janeiro. E o continente português ficou ocupado pelas tropas de Junot e do general espanhol Carranca. Em 1808, está-se a insurreição geral contra os franceses. E os britânicos desembarcaram na metrópole portuguesa. A luta iria prolongar-se até 1814. A 22 e 30 de agosto de 1808, foi assinada a Convenção de Sintra. Que regulava a evacuação de tropas francesas e estabelecia tréguas entre ingleses e franceses em Portugal. Esta convenção caiu muito mal em Inglaterra e, sobretudo, em Portugal, já que não foram atendidos e tidos em conta os interesses portugueses, chegando-se ao cúmulo de permitir aos franceses carregarem livremente para a França tudo o que tinham pilhado e foi muito. É o que acontece a quem não tem força para se impor. Durante este conflito alargado, a diplomacia inglesa, aproveitando-se da má situação e fraquezas portuguesas, negociou no Rio de Janeiro o Tratado de Aliança, de 19 de Fevereiro de 1810. Este tratado, nascendo dos anteriores, possui duas cláusulas de grande alcance. A abertura dos portos brasileiros ao comércio inglês, em paridade com os nacionais, cláusula altamente vantajosa para os ingleses e negativa para os portugueses. E que se pode assumir como a primeira acha na fogueira que levaria à independência da terra de Veracruz. E artigos secretos em que a Grã-Bretanha se obrigava a intervir na paz entre Portugal e Tripoli, e a obter a restituição de Olivença e Jurumanha, tal tinha porém como contrapartida, e aqui é que é o calcanhar daqueles disto, tinha porém como contrapartida que Portugal abolisse o tráfico de escravos em Bissau e Cacheu e a arrendar por 50 anos. Esses territórios à Grã-Bretanha, se esta obtivesse da Espanha a devolução das localidades referidas e ainda o restabelecimento das antigas fronteiras na América Portuguesa com a Guiana Francesa. No Congresso de Viena de 1815, que aprovou a abolição da escravatura em África, o que só interessou à Grã-Bretanha, a diplomacia inglesa esteve longe de estar em consonância com a inglesa e esta pouco concorreu para a defesa dos interesses portugueses. Neste Congresso ficou acordado que a Espanha devolveria olivença e seu termo a Portugal, o que até hoje não aconteceu, e acabou por ser assinado entre Portugal e a Grã-Bretanha o Tratado para a Abolição da Escravatura a 22 de janeiro de 1815. O rei Dom João VI regressou a Lisboa em 1821, sendo escoltado por navios britânicos. Pensava-se que era a única maneira de acabar com a agitação que despontara em Portugal desde 1817, sobretudo desde 1820. O que, para muito, contribuía à manutenção do Marshal Beresford à frente da urgência e da permanência dos oficiais ingleses nos principais postos e das unidades mais importantes do Exército. E também os ideais. Da Revolução Francesa, maçónicos positivistas e iluministas, que vieram exportados pelas baionetas francesas e também por parte dos oficiais ingleses. Em setembro de 1822, o Brasil desliga-se do Reino Unido, Portugal, Brasil e Algarves, com a defeção do príncipe herdeiro português, futuro Dom Pedro IV. Independência apenas admitida de júri pelo governo português em 1825 e sob, mais uma vez, mediação britânica. Que acabou de ficar com a parte de leão de toda esta enorme crise. Dom João VI morre em 1826 e tudo indica ter sido. Tudo indica, não, já se sabe hoje, que foi envenenado, restante saber apenas por quem. A conflitualidade em Portugal nunca mais parou, até um modesto professor de Coimbra ter institucionalizado o Estado de Novo em 1933. O século XX foi de. Convulsão. O século XIX foi de convulsão política e social generalizada. Portugal entrou em guerra civil e quando, era, quando não era quente, o que aconteceu em 1828, 34, 1846 e 47, era a frio. Restando tempo polvilhado, o restante tempo polvilhado por inúmeros golpes de Estado, revoluções, desacatos, ditaduras, etc. Só entre 1820 e 1910 houve 153 governos. E vou repetir. Entre 1820 e 1910 houve 153 governos. Nos 16 anos que durou a Primeira República, de 10 a 26, contam-se 45 governos. Alguns autores contabilizam 51. Cerca de 3 por ano. Ora, a Aliança Inglesa não se destinava a resolver problemas internos de nenhuma das partes. Mas tal não deixava de perturbar não só as relações internacionais, como especificamente as relações bilaterais entre Portugal e a Grã-Bretanha. Deste modo, a Inglaterra apenas interviria nos assuntos internos de cada país caso os seus interesses mais vitais fossem afetados. Sem embargo, sempre favoreceu as ideias liberais em Portugal. E de novo, em 1827, tropas inglesas desembarcaram no nosso país. O primeiro-ministro inglês Canning declarou no Parlamento: Vamos para Portugal, não para governar, mas para ditar, não para ditar, não para impor constituições, mas para defender e manter a independência de um aliado. Vamos voar para acudir a Portugal, atacado por quem quer que seja, porque é a nossa obrigação fazê-lo e cessamos a nossa interferência, onde essa obrigação para. Não era, porém, pelos nossos lindos olhos que a Grã-Bretanha o fazia. Mas para impedir que forças da Quadropa Aliança, nomeadamente espanholas, entrassem em Portugal, como de resto vai acontecer, lamentavelmente mais tarde, em 1847, o que levou à Convenção do Gramido. Na sequência, foi feito o Tratado da Quadropa Aliança, entre Portugal, a Espanha, a França e a Grã-Bretanha, para expulsar da Península Ibérica... O infante Dom Miguel de Portugal e o infante Dom Carlos de Espanha. Este tratado foi assinado em Londres em 22 de abril de 1834. O objetivo era acabar com a agitação provocada pelos dois príncipes, tendo o governo de Londres posto a sua marinha à disposição para combater os rebeldes. A industrialização começada em Inglaterra fez prosperar a sua economia e outros países que lhe seguiram os passos. Em Portugal, a agitação política e social. Fez o país perder a Revolução Industrial e induziu doses calamitosas de atraso e pobreza que a independência brasileira tornara irreversível. Disse-se aproveitou a Inglaterra, mas a principal responsabilidade era nossa, dos portugueses e, sobretudo, das suas elites. Em desespero de causa, o governo português decretou a abolição da escravatura. Em 1836, com um célebre decreto do Marquês de Sada da Bandeira, o qual, em simultâneo, propunha o investimento nos territórios africanos onde a bandeira portuguesa flutuava, a fim de os transformar em novos Brasis. Só que a corrida para a África, o fim do tráfico de escravos e o imperialismo inglês vieram causar a Portugal grandes problemas e amargos boca. Estes considerantes abriram caminho para o tratado para a abolição da escravatura de 3 de julho de 1842, mas tal não foi suficiente para acabar com os diferentes com a Inglaterra que duraram mais de um século. E um novo tratado de comércio voltou a ser assinado em Londres, entre as partes, no mesmo dia do tratado anterior. Mais uma vez reiterava que os surdos das partes contratantes gozariam do tratamento da nação mais favorecida e a liberdade religiosa. E tal era extensiva a todas as expressões ultramarinas. E este tratado era válido por dez anos. Mas enquanto a economia britânica prosperava, a portuguesa desenhava, por via da grande agitação existente e o endividamento aumentava. E quase todos os financiadores eram ingleses, onde se destacava o Banco Barings, banqueiros oficiais da coroa portuguesa, desde 1805. Um surto de prosperidade e obras públicas, sobretudo ao tempo do general Fontes Pereira de Melo, como chefe do governo, foi só de pouca dura. E em 1890 já o país estava novamente em bancarrota. E as fronteiras dos territórios portugueses em África necessitavam ficar definidas, além de se ter de garantir a administração em todo esse espaço. Ora, isto colidia com os interesses de várias potências europeias, nomeadamente a Grã-Bretanha, que tinham chegado à África séculos depois dos portugueses. A agitação em Espanha, sobretudo durante a década de 1860 a 70, onde se registaram insurreições antimonárquicas e a continuação de atitudes iberistas, preocupava as autoridades portuguesas, que não raro procuravam o apoio da Grã-Inglaterra, a fim de se evitar uma agressão, o que foi encarado pelos governos ingleses com muita prudência e recato. É dessa época a célebre frase do primeiro-ministro Palmerston, que num discurso sobre a Polónia afirmou que a Inglaterra não tinha aliados eternos, nem inimigos perpétuos. Só os interesses do país eram eternos e perpétuos. E eram esses que deviam determinar o procedimento dos governos. E que o país não podia ser envolvido de ânimo leve em responsabilidades que pudessem causar guerra palavras que não devem ser olvidadas desde então por nenhum governo português pode dizer se ou não deviam ter sido pode dizer se que a abolição da escravatura só foi levada a sério a partir da política de andrade corvo e uma das razões principais foi justamente o de manter as boas relações com a grã bretanha com a qual havia muitos diferentes em áfrica deste modo tentou se recuperar a ilha de inhaca que dominava Laurence Marques e que estava na posse de Inglaterra desde 1823. Tal foi obtido em 24 de julho de 1875 através da arbitragem internacional por parte do presidente francês MacMahon. Em 1857 houve um incidente grave com a França por causa do aprisionamento da barca francesa charles e George pela Marinha Portuguesa no litoral norte de Moçambique por suspeita de tráfico de escravos. Os ingleses não nos ajudaram aqui. No Reinado de Dom Luís reacendeu-se a questão de Bolama, que os ingleses reivindicavam desde 1792. Após demoradas negociações, o governo de Lisboa propôs que o assunto fosse resolvido por arbitragem internacional. A escolha recaiu no presidente Ulisses Grande, dos Estados Unidos, cuja decisão de 21 de abril de 67 foi favorável a Portugal. Curiosamente, nós ganhámos estas. Todas as questões de arbitragem nós ganhamos. Seguiu-se a questão do Ambriz, Molembo e Cabinda. Apesar de tanta a França como a Inglaterra já terem reconhecido a soberania portuguesa sobre os territórios, inexplicavelmente, o encarregado de negócios britânico em Lisboa, em 20 de novembro de 1845, informava ao governo português que Londres reservava os seus direitos sobre uma parte da África Ocidental, que incluía aqueles territórios, sem apresentar sequer qualquer argumentação. O governo português mandou ocupar militarmente o Ambris em 1855. O governo britânico protestou, mas não passou daí. Em 1878 foi assinado um tratado para regular o comércio, navegação e trânsito entre os territórios portugueses do Estado da Índia e a Índia Inglesa. Foi por esse tratado que se construiu o Caminho de Ferro e o Porto de Mormugão, uma linha telegráfica até à fronteira e uma carreira de navegação regular com a metrópole. Concluiu-se em 30 de maio de 1879 o Tratado de Lourenço Marques, que estipulava, entre muitas outras coisas, a liberdade de navegação do rio Zambese e o livre trânsito de tropas e armas para os domínios britânicos. Em condições de regular mutuamente, tal tinha a ver com os cada vez maiores interesses britânicos no sul do continente africano. A Espanha torna-se republicana em 11 de fevereiro de 1873, e tal despertou preocupações ao governo de Lisboa. Logo a 15 de fevereiro, o governo de Londres fez saber em Madrid que havia tratados com Portugal, em que a Grã-Bretanha se obrigava a defender o nosso país contra agressões exteriores, e disse deu conhecimento às principais potências europeias. A conferência de Berlim, em 1884-85, tentou estabelecer regras de regras de ocupação do interior da África. Que era mal conhecida e onde passou a haver conflitos entre diferentes potências europeias. Tal vai afetar gravemente Portugal. A conferência de Bruxelas em 1889 pirou as coisas e a questão da escravatura continuava presente como foco de fricções. A tentativa portuguesa de unir Angola à Contra Costa, isto é, a Moçambique, que tinha os seus primórdios, recordo, no século XVI, conhecido pelo mapa cor-de-rosa, teve a oposição britânica que exigiu a nossa saída de alguns dos territórios, hoje equivalentes ao malawi e Zimbábue. Naquilo que ficou conhecido pelo ultimato em 11 de dezembro de 1890, naquele que se pode ser considerado como o pior momento de relações luso-britânicas em 650 anos de história. Tal exigência, que a não ser cumprida levaria a retaliações militares, causou uma forte comoção no país e originou um sentimento antibritânico que ainda hoje se faz sentir. Tal incidente levou ao Tratado de 1891, de 12 de junho. Que definia as fronteiras de Moçambique com os territórios britânicos, reafirmando-se os Tratados de Amizade e Aliança. Pela declaração de 14 de outubro de 1899, que tinha a violenta guerra com os boers por pano de fundo, o Governo Inglês afirmou publicamente que estavam em vigor os artigos dos Tratados de 1642 e 1661. Que garantiu a integridade dos territórios ultramarinos portugueses e a amizade entre os dois países. Em contrapartida, Portugal comprometeu-se a não ser neutro na guerra contra o Transval e a não permitir a passagem de material de guerra por lourenço Marques aos inimigos da Inglaterra. Já tinha feito isto. Em 1900, uma esquadra inglesa entrou no Tejo. Como gesto de reconciliação relativo ao ocorrido em 1890. O almirante que a comandava fez um discurso em que realçou a antiga amizade e a aliança entre os dois países, ao qual as autoridades portuguesas corresponderam calorosamente. A primeira visita real a Londres foi feita pelo Rei Dom Carlos em 1904, por alturas em que se celebrou o Tratado de Arbitragem em 16 de Novembro, no Castelo do Índice. Esta visita tinha sido antecedida pela do Rei Eduardo VII. Entre 2 e 7 de março do ano anterior, a Lisboa. Em 1905, em, em diante, a Grã-Bretanha solicitou, em nota ao governo português, facilidades relativas a depósitos de carvão e a outros, e outros nos portos portugueses do Atlântico. Nos últimos anos da monarquia, foi solicitado tudo a diversas vezes ao governo inglês que a aliança fosse renovada. A que este não deu seguimento por achar desnecessário. Havia negociações entre a Inglaterra e a Espanha por causa de Gibraltar e outros problemas relacionados com o Mediterrâneo e Norte da África. A quando do regicídio, em 1 de Fevereiro de 1908, e apesar da comissão moral registada, nada mudou na posição britânica relativamente a Portugal. E com a proclamação da República, em 5 de Outubro de 1910, também nada mudou e a Grã-Bretanha não entendeu necessário renovar os tratados de aliança. Estes, de facto, não se aplicam a questões de regime político ou a isenções internas, sem embargo, houve declarações públicas no Parlamento Inglês em que o governo se considerava obrigado aos artigos dos tratados. A Grande Guerra caiu de chofre sobre os poucos preparados e experientes governos portugueses de então. O ataque alemão à Angola e Moçambique não deixava a Portugal qualquer hipótese de neutralidade. No conflito, mas a participação portuguesa no teatro europeu não era diretamente necessária e era muito desaconselhada, pois a Marinha e o Exército, bem como toda a economia e finanças, estarem absolutamente depauperados de tudo e nem sequer eram suficientes para a defesa dos territórios já atacados e na manutenção das linhas de comunicação marítimas que nos eram vitais. O governo inglês percebeu muito bem toda a situação e foi travando como pôde os desejos de beligerância, sobretudo dos governos do Partido Democrático e do seu chefe, Dr. Afonso Costa. Finalmente, o governo português forçou a declaração de guerra da Alemanha em 16 de março de 1916, ao apreender todos os navios alemães e do Império Austro-Húngaro que estavam nos portos portugueses. E, a contragosto, a Inglaterra aceitou a ida do Corpo Fissionário Português para a Flandres, sabendo que tal lhe seria mais um fardo do que uma ajuda. De facto, no conto final, e apesar dos sacrifícios feitos, esta participação veio a revelar-se desastrosa. E o país não tirou dela qualquer dividendo a quando da Conferência de Paz em Versalhes, que se seguiu ao fim da Primeira Guerra e pode ser considerada o início da Segunda. Este, neste, nesta conferência procurou-se aniquilar as chamadas potências centrais, desmembrou-se a Áustria, deixou intacta a Alemanha, mas humilhou-a e impôs-lhe administrações e restrições fortíssimas e criou a Sociedade das Nações, com sede em Genebra. Os Estados Unidos ficaram de fora desta sociedade e foram eles que a propuseram. O mesmo acontecendo à Rússia, que nem sequer teve direito a participar na Conferência de Versalhes por ter feito, em 1917, um acordo de paz separado com a Alemanha e que vivia uma feroz guerra civil, derivada da vitória do Partido Bolchevique na Revolução de Outubro do mesmo ano. Entretanto, a Revolução Comunista suscitou o aparecimento de movimentos de oposição, os mais virulentos, os quais deram origem, trouxe, ao fascismo italiano e ao nazismo alemão. O capitalismo que tinha sido caracterizado, caracterizado do sistema económico. Do século XIX sofreu um profundo choque e a transformação, e onde não foi abolido. Tudo influenciou o modo como os Estados Unidos olharam para a Europa. A Sociedade das Nações, que era constituída por 57 Estados, onde o Presidente dos Estados Unidos se empenhara, mas o seu país não aderiu, falhou em toda a linha. Ao passo que uma onda de pacifismo varria o continente europeu, o que de certa maneira se compreende, dado o morticínio até então nunca visto da Primeira Grande Guerra. Surgiu o problema da devolução das antigas colónias alemãs à Alemanha. Nas vésperas da Segunda Guerra Mundial, a Inglaterra envolveu-se em conversações secretas com o governo alemão para os compensar com territórios ditos coloniais, à custa de terceiros, onde Portugal estava incluído. O mesmo aconteceu três vezes. O mesmo já tinha ocorrido em 1898 e 1913. O que não abona muito à seriedade ilustre da diplomacia britânica, sobretudo face aos tratados que tinha com Portugal. Em 1926. Em 28 de maio, um golpe de Estado militar derrubou a Primeira República e suspendeu a Constituição de 1911. Os militares sabiam o que não queriam. Mas não se entendiam sobre o caminho a seguir e não conseguiam resolver o problema financeiro que era o primordial. Foi um civil, convidado propositadamente para o efeito, que resolveu este último e depois, com o tempo, deu conta do primeiro, com os militares a garantirem a ordem pública, a tal inteligência, tendo ao lado um sabre de que falava o S. de Queiroz. O civil chamava-se António de Oliveira de Salazar, que fundou o Estado Novo, baseado na Constituição de 1933 e numa doutrina corporativa conservadora e nacionalista. Todos os setores da vida nacional foram saneados. E deu-se início a um desenvolvimento lento, mas sustentável e patriótico. O ultramar conheceu também uma grande melhoria em termos administrativos, culturais e económicos. E o país foi descolonizado, finalmente, economicamente dos ingleses e culturalmente dos franceses. E foi neste período, talvez o único, que se estendeu até 1974, em que a Aliança Inglesa funcionou verdadeiramente de igual para igual. Sem embargo, a Inglaterra, no período entre guerras, sempre honrou e respeitou os tratados que tinha para com Portugal. A esquadra inglesa visitou Lisboa em 28 e 31. Portugal não foi molestado pelos sistemas de mandatos e de duplo mandato postos em uso pela Sociedade das Nações. Durante a Guerra Civil de Espanha, a diplomacia portuguesa muito influenciou a diplomacia britânica no decorrer do conflito e é terminal em função dos interesses nacionais. Quando a Segunda Guerra Mundial declarou, se declara, deflagrou em 1 de setembro de 1939, logo Portugal, em plena concordância com o governo inglês, declarou a neutralidade no conflito, já que a geopolítica da Península Ibérica assim o determinava como o melhor curso a tomar e porque Portugal já possuía algum poder que permitia flexibilidade para defender e até impor alguns dos seus pontos de vista e interesses. Coronel, cinco minutos. Ok. Em 1943, porém, a Grã-Bretanha invocou a Aliança, a fim de solicitar bases nos Açores para operações contra a Alemanha, assegurando que defenderia Portugal, incluindo o ultramar, em caso de retaliação, no que foi corroborado pelos Estados Unidos e a União da África do Sul. O assunto foi demoradamente debatido até que o governo português anuiu tendo a Convenção de 17 de agosto de 1943 regularizado a utilização do arquipélago pelas forças britânicas. Só que, entretanto, as forças militares portuguesas nos Açores já contavam com cerca de 25 mil homens em pé de guerra. Por estas facilidades acrescidas, das dispensadas aos americanos em Santa Maria, garantiu-se o torcim que timou português, após ter sido ocupado pelos ingleses e australianos e depois pelos japoneses, voltaria à soberania portuguesa. Portugal ganhou em toda a linha e não perdeu nada de seu. Com o nascimento da Guerra Fria, após a Segunda Guerra Mundial e o estabelecimento da Cortina de Ferro, os Estados Unidos e Grã-Bretanha instaram com o governo de Lisboa para ser membro e fundador da OTAN, com o que as forças ditas ocidentais pretendiam travar o expansionismo soviético que aquelas potências tinham elas próprias fomentado com o que concederam a Moscouvo nas conferências de Potsdam e Alta. Eu vou ter que saltar aqui alguma coisa, porque senão não cumpro os cinco minutos. Só queria aqui falar aqui do segundo ponto, da segunda altura em que as relações da Aliança estiveram mais perclitantes em todos esses 650 anos, que foi justamente a questão quando Portugal invocou a Aliança, é quando da vergonhosa invasão militar da União Ana em 18 de dezembro de 61. A Grã-Bretanha, que se empenhou em termos diplomáticos para evitar a contenda, acabou por não dar mais nenhum passo. Recusando, inclusive, a facilidades no apoio de portos e aeroportos que estavam em seu domínio, a fim de permitir o trânsito e rebaixamento de forças militares portuguesas, o que causou natural desagrado em Portugal. Foi o segundo mais grave desaguisado entre governos desde 1373. O governo de Lisboa não se esqueceu da deputada e logo determinou quando e, e logo retribuiu quando apoiou a independência unilateral da Rodésia e fez frente aos ingleses a quando do bloqueio da cidade da Beira em 1965-66. Bom, gostaria de dizer isto, mas também não posso e vou saltar para a conclusão. A Aliança Luso-Britânica não se mantém há mais de seis séculos e meio porque sim. Mantém-se porque é um instrumento político e diplomático único que passou largamente à prova do tempo e continua a ser do interesse dos dois povos e respectivos Estados. E só se manterá se assim continuar a ser. Por isso, deveria ter sido melhor comemorada ou pelo menos com maior visibilidade, pois as amizades. Mais ainda do que os interesses, têm que ser cuidadas, como as plantas têm que ser regadas, mesmo tendo em conta que os países e civilizações podem não ser eternos. Pode dizer-se que a Aliança tem os seus antecedentes afastados desde o início da nacionalidade, quando despontou o comércio entre os dois reinos e cruzados ingleses ajudaram à conquista de algumas povoações ao infiel muçulmano, nomeadamente Lisboa, e tem o antecedente próximo dos tratados comerciais de 1353 entre mercadores e vilas marítimas de Portugal e o rei Eduardo III. Tiveram o seu ponto mais alto na sequência de Elves Barrota, com o casamento do jovem rei Dom João I com Dona Filipa de Lencastre, filha de João de Gante, e sua mulher Branca de Lencastre, em 1387. Nos 200 anos seguintes, a Aliança não conheceu grandes momentos, dado que as Ilhas Britânicas levaram muito tempo e passaram muito, por muitas guerras internas até se tornarem no Reino Unido, e só obtiveram verdadeira prosperidade e paz interna a partir da Revolução Gloriosa de 1688. Enquanto Portugal foi aumentando o seu poder relativo até se tornar a primeira potência marítima no reinado de Dom Manuel I, as esquelas da política filipina mudaram o status quo, nomeadamente pelo fecho dos portos peninsulares, ao comércio com as potências reformistas, nomeadamente os Países Baixos e Inglaterra, e o arrastamento de grande parte da Marinha Portuguesa para participar na Invencível Armada, o que se revelou numa aventura fatal para o poder marítimo de Portugal e Espanha. O segundo momento maior ocorreu com a restauração da monarquia inglesa e o apoio diplomático e militar inglês à restauração portuguesa é, é, na casa de Bragança e novamente um casamento entre Carlos II e a princesa Catarina selou esta aliança desde que a Grã-Bretanha se tornou a maior potência marítima no mundo a partir do início do século XVIII o que iria durar até ao fim da Primeira Guerra Mundial o destino de Portugal não podia estar desligado daquele país sobretudo por causa dos territórios ultramarinos tendo como reverso a grande mais-valia que o território português tinha como ponto de apoio da Royal Navy e posteriormente no lucrativo comércio que muito a Inglaterra. Esta mais-valia ficou evidenciada quando a Grã-Bretanha passou a dominar um Mediterrâneo baseada fundamentalmente em três locais: Gibraltar, a Ilha de Malta e Chipre, e quando passou a dominar o Canal de Suez em 1869, que era a sua grande autoestrada que encurtava sobremaneira o caminho do Oriente sobre toda a Índia. E chegamos ao grande ponto alto da aliança que foi o período das guerras napoleónicas. Mesmo tendo em conta o excesso de zelo inglês que se fez sentir de várias formas. Este excesso de zelo veio depois, sobretudo durante a segunda metade do 800, a dar origem a vários desencontros e choques de interesses causados pelo combate ao tráfico de escravos e de limitação de fronteiras no continente africano. A extrema fraqueza e o desacerto dos anos que povoaram a Primeira República em Portugal colocaram o nosso país numa posição de grande superficiência em relação. À Inglaterra, que viu sempre toda a nossa teva de querer cumprir a aliança como um fardo que sempre quiseram evitar. Esta situação viu um volto face durante o Estado Novo, a Guerra Civil de Espanha e a Segunda Guerra Mundial, onde o Governo de Lisboa esteve quase sempre por cima, em todas as ocasiões, até chegarmos à fase conturbada da invasão de Goa da Moidil, por parte da União Indiana, e subsequente período conhecido de descolonização, como já relatado atrás. Este historial extenso tem revelado interesses comuns, embora não idênticos. Ao longo dos séculos, e isto em povos com diferenças profundas de idiosincrasia e nos momentos mais drásticos, sempre se foram encontradas estabelecidas pontos. Existe, porém, um denominador maior que um dos dois povos, e esse chama-se Castela, mais tarde Espanha. Este foi e continua a ser o principal chave da aliança, já que Portugal precisa da Inglaterra para se defender da Espanha e a Inglaterra não pode admitir que a Espanha cresça dominando Portugal. O segundo fator chama-se geografia e maritimidade. Ora, esta assunção torna hoje mais premente ainda, não só porque a diferencial de potencial relativa entre Portugal e Espanha aumentou a favor dos nossos vizinhos, já que o nosso país viu-se, no espaço de um ano, 74-75, despojado de um modo traumático de 95% do seu território e 60% da população, e hoje, passados 600 anos, voltámos a ter apenas uma fronteira. E ter passado a estar em todas as alianças onde estão os espanhóis, a única aliança que nos resta é justamente a aliança inglesa a qual seguramente também vai viu aumentar o seu valor com o Brexit. Lamentavelmente, a aliança inglesa tem sido desvalorizada em todas as versões do conceito estratégico de defesa nacional, mesmo sabendo-se que a nossa fronteira de liberdade e oportunidade continua a ser o mar, conforme muito bem descrito nas duas situações primeiras. Não são despiciendas as palavras do Wellington. Durante a guerra peninsular, este país, Portugal, só pode ser independente quando for autoberçado. coisa que hoje estamos muito longe de ser e o mais espantoso é que as comemorações dos 650 anos da aliança foram organizadas não pelos dois respectivos estados mas por uma iniciativa não oficial sem fins lucrativos com a sigla Portugal UK 650 presidida por uma senhora doutorada em música pela Universidade de Oxford de seu nome Maria João Rodrigues de Araújo e que gozou do patrocínio dos dois chefes de estado as suas iniciativas começaram em 2018 e já contam, segundo a organização, com cerca de 300 eventos, envolvendo 210 entidades diferentes, mas que passaram despercebidas da maior parte da população. Eis o estado da arte, e estou certo que iremos necessitar da Aliança Inglesa no futuro. Muito obrigado.